percussão e quatro. Dois. Boa noite! Boa noite! Boa noite! Boa noite! Eu repito duas vezes, mas tenho certeza que vai ser boa, porque senão. Nós somos a Téssera, Banda Téssera, do grego 4, pequenos pedaços de pedra de vidro que juntos formam um mosaico. Éramos quatro com trabalho solo, nos conhecemos num encontro de compositores, de autores. Que acontece em Guarulhos há quase 6 anos, 7? Não, teve 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 6 anos, vamos para o 7º ano ali para os compositores, chamado Noites Autorais, baseado no clube caiobi de compositores. A grande diferença é que nós não aceitamos só música, somos de poesia, de teatro, de cênicas, vídeos, tudo que for cultural, plásticas. Se você fazer uma maneira diferente que você que inventou, pode aparecer lá que eu já sei. Eu sei fazer uma maneira também. E dentro da nossa concepção a gente resolveu juntar nossos trabalhos, algumas concepções que nós temos em parceria. E hoje estamos aqui, graças a Deus, fazendo essa noite para vocês. Espero que vocês gostem do nosso som. Próxima música, mais uma composição de John Wallace, chamada Sempre Não.